Fala, rapaziada. Fala, galera. Fala, não sei quem. Fala, todo mundo que está aí me assistindo. É isso aí, tamo junto. E hoje eu estou aqui jogando Crossfire de computador. Tá dando um lag do caralho. Toma. Ai. Sai, sai. Sai, cara. Fudeu. Morri. Eu esqueci que não dá pra correr. Jogando aqui pra jogar esse aí, nossa senhora, tá dando lag, meu Deus do céu. Provavelmente é de ping, porque a minha internet tá uma bosta. Você vai morrer. Mas vamos ver o que, que vai dar nisso aqui. Pra morrer de pistola não dá não. Vamos lá, minha bomba vai seguir a tua, filha da puta. Essa pistola aqui é a melhor pistola que eu acho, na minha opinião, é a melhor. Headshot! Desert. É fantasma? E morreu. Mulher é fantasma? Eu sou noob mesmo. Sou noob. Nossa! Não consegue, né? Vagabunda. Campeirando. Lagarento. Vou tomar. Se eu ficar dando bobeira aqui. Satanari, na moral. Sai daí, capia. Esse é o tal do mula. Nossa, que merda. Vem. Não, mouse. Porra, o mouse resolve travar alguma hora que eu tô mirando. O mouse trava na hora que eu tô mirando, meu Deus do céu. Toma, sabia. Cavalo imundo. Sai. Vamos de P90. Cavalo imundo do caralho. Viado. Oi. Pô, parece que eu tô com Parkinson. Meu filho, do meu próprio time tá me atrapalhando. Mentira, eu tava dando tiro nele sem saber. Cara, minha arma resolveu te dar. Acabar a bala na hora, meu filho, na hora do. Vamos voltar pra sniper que tava melhor. Ui. Não, o viadinho tá aqui, não tá? Filho, tu vai falecer se tu for lá. Tu vai falecer se tu for lá, meu filho. Olha o cara. Três, isso aí. Tem que ir três em cima dele. Pega. Nossa. Corre. Eu esqueci que não corre, meu Deus. Que burro. Vem. Ô, caramba, tô confundindo os caras não, mouse. Porra, que merda. Eita. E morreu. Eita, que... Sai, meu filho.
Ai, que raiva. Toma. Sabia que você ia voltar. É igual o bumerangue, vai, volta. Nossa. Segura então. Nossa, nem foi. Fiquei em segundo. Então é isso, rapaziada. Esse foi o pedaço do vídeo. Esse daqui só foi a primeira parte, tá ligado? Se vocês gostaram muito, deixa o like aí e comentem para que eu possa trazer a segunda parte, tá ligado? Só vai depender de vocês deixando o like e comentando muito, muito, que aí a segunda parte vem, tá ligado? Vai ser desse mesmo jeitinho aí, cheio de zoeira, cheio de gastação. É isso, tá ligado? Tá ligado? É isso. Então tamo junto. Valeu, falou, fui.